Queiram se assentar, por favor. Criada por decreto em maio de 2012, a Secretaria Nacional do Consumidor, Senacom, integra o Ministério da Justiça e Segurança Pública e tem suas atribuições estabelecidas no Código de Defesa do Consumidor. Ao longo desses 10 anos, a Senacom sempre buscou atender às necessidades e proteger a dignidade, a saúde e a segurança do consumidor, além de ter estimulado a melhoria da qualidade de produtos e serviços e incentivado o desenvolvimento econômico. Ela também preveniu e repreendeu condutas que violaram os direitos do consumidor, promoveu a transparência e a harmonia nas relações de consumo. Ainda são muitos os desafios a serem alcançados, seja no desenvolvimento de novos produtos e novos modelos de negócios ofertados, seja no dinamismo que as relações de consumo exigem. Por tudo isso, a criação da Senacom foi uma importante ação para transformar a proteção do consumidor em política de Estado. Ouviremos agora o secretário nacional do Consumidor, Rodrigo Roca. Novamente, bom dia a todos. Sejam muito bem-vindos, muito feliz de estar aqui. Agradeço a presença de todos, também das pessoas que nos assistem de outros ambientes. É um momento de grande festejo e celebração, não só para a Secretaria, mas para todos os organismos que estão em torno, não desta Secretaria, mas da causa consumerista, que é o que nos importa no final das contas. Eu começo cumprimentando o nosso ministro da Justiça e Segurança Pública, Anderson Torres. Muito obrigado, senhor ministro, pela presença, pelo engajamento, pelo compromisso, pela liberdade de trabalho que o senhor nos dá, pela atenção que tem à nossa causa. E nós estamos assistindo e sendo testemunhas vivas e oculares do quão melhor ficou, se tornou o aparato estatal, principalmente na esfera federal, da Secretaria Nacional do Consumidor, dos órgãos de defesa do consumidor, sob a batuta do senhor, sob a regência do seu, da sua pasta, da sua gestão. Muito obrigado por isso, muito obrigado por compartilhar conosco deste grande momento. Um cumprimento, saúdo também, e estendo ao senhor ministro Carlos Brito, do Turismo, também uma pessoa, um homem sabidamente comprometido com a nossa causa. Hoje ainda será apresentada a cartilha do consumidor turista, né, tão almejada, tão querida, tão perseguida por todos nós. E também estamos muito felizes com a presença notável do senhor aqui no nosso evento. Sinta-se confortavelmente abraçado. Faça da nossa casa também a casa do senhor aqui. Muito obrigado pela sua presença. Eu passarei aqui a uma rápida nominata, mas eu queria antes fazer três registros aqui muito importantes. O primeiro, a professora doutora Cláudia Lima Marques, que abrilhanta, engrandece a giganta, nos brinda com a sua presença, sem dúvida alguma, me perdoem, mas sem dúvida alguma, a maior autoridade intelectual no segmento do consumidor do nosso país e, arrisco, ouso dizer, uma das maiores do mundo, professora também vinda da Universidade de Tübingen, professora da Universidade de Heidelberg e também da Federal do Rio Grande do Sul. Estamos todos muito honrados com a presença da senhora aqui no nosso evento e fazemos questão de homenageá-la daqui a um pouco. Muito obrigado. Nós também queremos agradecer a presença do professor doutor Marcelo Nascimento, que aqui representa, aqui tem uma dupla responsabilidade. É o presidente do PROCON do Distrito Federal e é o presidente do PROCONS Brasil. Doutor Marcelo, nós precisamos dar as mãos, nós precisamos andar em bloco, andar juntos. Não podemos mais ter um sistema nacional do consumidor que hoje eu vejo como um gigante em repouso, mantido vivo só pela atividade das suas células, mas isoladamente. Do momento em que nós percebermos que todos somos parte de um todo,
do momento em que percebermos que cada um de nós pode fazer a sua parte e ajudar esse gigante a se erguer, o país, e por que não dizer, o mundo vai testemunhar o surgimento de uma força inexpugnável. O Sistema Nacional do Consumidor não pode continuar sendo uma rede de pesca na qual cada pescador puxa para um lado. Vamos rumar juntos. O senhor aqui representa 998 PROCONs do país. São quase 1.000 unidades no país inteiro. E traz, portanto, a responsabilidade de nos ajudar a unificar essa força para caminharmos no mesmo sentido. Muito obrigado pela presença do senhor aqui. E, finalmente, antes de uma rápida nominata, eu quero também homenagear nossa prata da casa, a dona Tônia Maria Pedrosa, 38 anos de bons serviços prestados ininterruptamente ao Ministério da Justiça. Ela entrou aqui em 84, ela foi secretária do primeiro diretor do então Departamento Nacional de Proteção e Defesa do Consumidor, mas depois tornado DPDC, e depois, então, ainda a Secretaria Nacional. Então, a senhora saiba que aqui representa, eu costumo dizer, nós contamos a história que vocês fazem, vocês são a história. Ontem tinha uma pessoa na minha cadeira, hoje sou eu, amanhã é outro, é assim, e é saudável, é bom que seja assim. Mas vocês estavam e continuarão aqui. São vocês que fazem a história disso. Então, sinta-se homenageada. E na pessoa da senhora, quero homenagear todos os servidores também que compõem, não só esta casa, não o Ministério, não a Secretaria, mas todos os órgãos do Sistema Nacional de Defesa do Consumidor. Muito obrigado e parabéns à senhora também. Agora sim, eu não poderia deixar de passar aqui, eu queria cumprimentar o senhor secretário executivo, o brigadeiro Antônio Ramírez Lorenzo, o senhor chefe de gabinete, doutor Marcos Paulo, o secretário nacional de Justiça, doutor José Vicente Santini, o secretário nacional de Políticas sobre Drogas, doutor Paulo Maiorino, secretário nacional de Segurança Pública, Carlos Renato Paim, o secretário, também o senhor secretário adjunto, Juro Hebe de Oliveira Júnior, a secretária de Gestão e Ensino em Segurança Pública, a doutora Ana Cristina Melo Santiago, o secretário de Operações Integradas, doutor Alfredo Carrijo, estendo também aqui a pessoa que foi sempre presente conosco e que primeiro nos recebeu, o doutor Braulio do Carmo Vieira, secretário adjunto, Departamento Penitenciário Nacional, a doutora Tânia Fogaça, o senhor diretor-geral da Polícia Federal, Márcio Nunes de Oliveira, o senhor diretor-geral da Polícia Rodoviária Federal, Sidney Vasques, a senhora diretora-geral do Arquivo Nacional, Neide de Sordi. Eu vejo aqui também o doutor Paulo Binicheschi, representando o Ministério Público do Consumidor. Eu tenho o doutor Paulo Sidney Madruga, do Ministério Público, atualmente no CNJ. Eu tenho, um pouco mais lá atrás, o doutor Alexandre Chini, presidente do FONAGE. Eu quero agradecer a todos os senhores a presença. Não posso deixar de agradecer aos ex-secretários da Casa, a doutora Juliana Oliveira Domingues, a doutora Juliana Pereira da Silva, ao doutor Luciano Tim, Arthur Rolo, Armando Rovai, Ana Lúcia Vasconcelos, assim, inesquecíveis, cada qual com seu perfil, cada qual com a sua curva de vida profissional, cada qual acrescentando um pouco do muito que sabe, cada pessoa, uns mais em campo, outros mais teóricos. Eu, particularmente, penso que as coisas funcionam melhor quando a teoria é aliada à prática. Daí a minha luta pelo material empírico, pela experiência e a aplicação da teoria, claro, sempre ela, e a norma, mas a prática, para que a norma seja um instrumento de transformação. Bem, e feita esta rápida nominata, eu quero agradecer também a gloriosa Polícia Militar
do Distrito Federal, que nos cedeu gentilmente essa maravilhosa banda que nos brindou aí com a execução do hino nacional. Quero também ao doutor Paulo Rebelo, da Agência Nacional de Saúde. Vejo aqui, enfim, posso ter cometido algum pecado, mas eu quero que todos se sintam muito bem-vindos, muito bem-chegados e abraçados fraternalmente por todos nós. Muito obrigado. E eu quero, neste momento, pedir uma efusiva salva de palmas para os dois aniversariantes, o primeiro, o Ministério de Justiça e Segurança Pública, no seu bicentenário. Estamos a 39 dias dos seus 200 anos, e a sua, vamos dizer assim, o seu órgão mais novo, né, mais recente, que hoje celebra, a data não seria hoje, mas estamos celebrando hoje, porque cairia no final de semana, a Secretaria Nacional de Defesa do Consumidor. Eu queria, por favor, que os senhores, parabéns. Muito obrigado mesmo. 11 de setembro. Uma data marcada pela infâmia. No mundo inteiro, esta data remete a muitas pessoas a momentos de tristes memórias, tristeza, funda dor. E, a despeito de toda a solidariedade que nós temos e devemos ter, a despeito de todo o apoio que nós damos e devemos dar a esses povos e nações que veem neste dia um momento de tristeza, nós não podemos nos esquecer que entre nós, brasileiros, há um evento que deve nos orgulhar, que é razão de grande regozijo para todos nós. Porque no 11 de setembro de 1990, nascia o Código de Defesa do Consumidor. O maior instrumento de cidadania depois da Constituição da República. Entrou em vigor em 91, mas a edição foi nesta data, 11 de setembro. E naquela época não existia rede social, internet, não existia rede mundial de computadores, não existia telefone celular. Bem, eu pelo menos não tinha. O consumidor só dispunha deste documento. Um documento que veio atender aos anseios de uma comunidade que já se sentia refém de uma relação abusiva. Naquela triangulação, o fornecedor do produto ou serviço, do próprio produto ou serviço e o consumidor, os movimentos já eram muitos. E no plano acadêmico nós tínhamos a pena genial de, por exemplo, a professora Cláudia Lima Marques, mas outros, não só os que atuaram diretamente no anteprojeto do Código, o ministro Herman Benjamin, Kazuo Watanabe, Ada Pellegrini Grinover, tantos outros, mas não só estes. Nos bancos acadêmicos, isso não era mais incipiente, mais efervescente. Isso acabou sendo uma grita daquele emaranhado de normas, o Código ainda do Império, o Código Comercial, o Código Civil de 1916, a vetusta Lei 7.244 de 85, ou algo assim, que era a Lei do Juizado de Pequenas Causas, doutor Alexandre Schini, antiga. E no plano do judiciário também, as entidades civis, os organismos, começavam a se aglutinar antes da edição do Código. Em 76, houve a formação do Grupo Executivo de Proteção ao Consumidor. Foi o primeiro PROCON, por assim dizer, lá em São Paulo. São Paulo sempre saindo na frente. De maneira que havia um corpo legislativo, houve a compilação, o acerto, o ajuste, a unificação das normas,
houve um direcionamento, mas o consumidor ainda sentia falta de um aparato, de algo concreto, de um aparelhamento, estatal ou não, que o amparasse, que fizesse valer essas normas. E aí veio a criação dos PROCONs, do IDEC, do IBRAC, de tantos órgãos públicos e entidades privadas e civis, todos dando as mãos para fazer valer os termos, não só desta norma, mas dos anseios, a dinamicidade da vida, postulando cada vez mais que as normas fossem atualizadas, corrigidas. E hoje nós temos aqui, eu falava agora há pouco, ali numa sala reservada, estava entre o ministro, a professora Cláudia Marx, eu dizia, é uma lei hoje balzaquiana. Balzaquiana. É uma lei que ela já precisa... Ela precisa atender a outros anseios. A vida, o direito são dinâmicos, a lei estática, por isso precisamos sim atualizá-la e atualizá-los, todos os órgãos, dar as mãos também para acompanhar a dinamicidade dessa relação. Mas foi assim que, de lá para cá, foi se construindo o sistema nacional de defesa do consumidor, não tecnicamente entendido, mas popularmente compreendido, um sistema integrado, uno, vivo, capaz, pulsante, em defesa do consumidor. Até que em 2012, o decreto 7738 criou a Secretaria Nacional de Defesa do Consumidor, e o que até então era um departamento, se tornou esse órgão gigantesco e tão capaz de fazer valer, de dar vida, não só a este estatuto, a este diploma legal, mas a toda a expectativa da sociedade de consumo atual, principalmente, com as redes sociais, com o comércio eletrônico, com a inteligência artificial, enfim, com tudo isso. E criou-se a Secretaria Nacional do Consumidor, que hoje tem os seus órgãos de Conselho Nacional de Combate à Pirataria, gestão de orçamento, sanções, e tem... Não, peraí. Vamos fazer o seguinte. Melhor do que eu falar é nós podermos assistir. Em maio de 2012, o brasileiro viu nascer uma importante secretaria do Ministério da Justiça e Segurança Pública para cuidar da defesa dos consumidores. A Secretaria Nacional do Consumidor completa 10 anos com muitos avanços, conquistas e realizações.
e você, consumidor, está presente em todos os dias dessa história. O trabalho continua. Enfim, é isso que nós somos. Um organismo vivo, disposto e capaz para atender o cidadão com excelência. Mas não porque nós sejamos autoridades, porque aqui a autoridade é você, consumidor. Muito obrigado, vamos seguir com a celebração. Neste momento, o secretário nacional do consumidor presta homenagem ao ministro da Justiça e Segurança Pública, Anderson Torres, entregando-lhe uma placa como forma de agradecimento pela especial atenção à proteção e defesa dos direitos dos consumidores brasileiros. Agora, o ministro Anderson Torres entrega uma placa à professora e doutora Cláudia Lima Marques, um reconhecimento pela atuação acadêmica e jurídica em prol da proteção e defesa dos direitos dos consumidores em âmbito nacional e internacional. O ministro Anderson Torres homenageia agora o diretor-presidente do PROCON DF e presidente do PROCONS Brasil, Marcelo de Souza do Nascimento. A homenagem é extensiva a todos os PROCONS estaduais e municipais pela parceria junto à Senacom. Agora, o secretário e o ministro prestam homenagem à servidora do Ministério da Justiça e Segurança Pública, Tônia Maria Pedrosa Alves, em reconhecimento aos serviços prestados à Senacom ao longo desses 10 anos. Ok. Por favor, queiram retornar aos seus assentos. Convidamos agora para fazer uso da palavra a professora Cláudia Lima Marques. Bom dia a todos, excelentíssimo senhor ministro da Justiça, excelentíssimo senhor ministro do Turismo, excelentíssimo secretário de Defesa do Consumidor, doutor Rodrigo Roca, dizer, em nome dos homenageados, que é uma grande honra essa lembrança, lembrança da academia, lembrança da prática de direito do consumidor, lembrança daqueles que dia a dia protegem esse cidadão, destinatário final de produtos e serviços. O mundo de hoje é um mundo muito complexo, cheio de riscos, e as vulnerabilidades do consumidor, identificadas no Código há mais de 32 anos, continuam cada vez mais atuais. Se me permitem, queria saudar a atuação vigorosa da Senacom, de todos os PROCONs, de todo o Sistema Nacional de Defesa do Consumidor, das associações como o IDEC, da Defensoria Pública e das procuradorias, enfim, na defesa do consumidor, junto com o Ministério Público e a querida advocacia. Essa atuação firme, liderada pela Senacom, que pode fazer a lei sair dos seus livros e chegar na prática, com muita paciência, mas, como eu digo também, com muita coragem. Queria agradecer de público aqui o apoio da Senacom à atualização do Código de Defesa do Consumidor,
na lei de superendividamento. Muito obrigada. E esperar que essa atuação, que foi tão vibrante e tão positiva, que uniu a todos, possa acontecer novamente no projeto de lei 3514 de 2015, que se refere à atualização do Código de Defesa do Consumidor para o mundo digital. A pandemia nos mostrou como é importante a proteção do consumidor nesse novo mundo, que é um mundo do consumo. Então, em meu nome pessoal e de todos os consumiristas do Brasil, eu agradeço. Agradeço o trabalho de 10 anos da Senacom e espero que esse trabalho continue assim, vigoroso, forte, na defesa do consumidor. Vida longa à Senacom. O consumidor turista estabelece inúmeras relações de consumo com prestadores de serviços de diversas atividades, como agências de turismo, transportadores, meios de hospedagem, locadoras de veículos, passeios, restaurantes e parques, entre outros. E para que haja mais tranquilidade para o consumidor, ele precisa estar bem informado. Os Ministérios do Turismo e da Justiça e Segurança Pública lançam mais um número do informativo Consumidor Turista, que versa sobre diversos serviços relacionados ao setor, contendo informações úteis e dicas para a contratação mais segura e consciente, bem como para o exercício de direitos pelos consumidores. A Agência Nacional de Transportes Terrestres, a ANTT, também colabora com essa edição. O acesso à publicação pode ser feito por meio do endereço www.defesadoconsumidor.gov.br. Ouviremos agora o ministro do Turismo, Carlos Brito. Muito bom dia a todos. Queria dizer que, a todos vocês que eu estou muito feliz. Então, é um dia de festa. Opa, aqui. Um dia de festa, comemorando os 10 anos da Senacom. Aqui com o nosso amigo, colega de trabalho, o nosso ministro da Justiça, Anderson Torres. Ministro, essa parceria do nosso Ministério do Turismo junto ao Ministério da Justiça e os demais ministérios, isso mostra que o trabalho do nosso presidente Bolsonaro, ele realmente está dando certo. Pois hoje nós nos preocupamos cada vez mais com a segurança dos nossos turistas e dos nossos fornecedores. Recentemente, tive a oportunidade de defender também o nosso Código de Defesa do Consumidor, agora no Uruguai, na reunião da OMT, onde o Brasil ele apoia a legislação que defende os consumidores turistas, porém, nós podemos destacar também que nós temos o nosso Código de Defesa do Consumidor e que ele é reconhecido mundialmente. Aproveito para cumprimentar o nosso ministro e também reiterar a nossa parceria, ministro Anderson. Recentemente, assinamos o acordo de cooperação que vai disponibilizar os dados da Ficha Nacional de Registro de Hóspedes. Desta forma, trazendo transparência e segurança para o nosso país. Isso foi uma conquista do nosso ministério, junto com o seu ministério, para que a gente possa cada vez mais dar segurança a todos os nossos turistas. Cumprimento aqui o Rodrigo Roca, secretário nacional do Consumidor do Ministério da Justiça e Segurança Pública. Rodrigo, parabenizo aqui diante de todos que estão presentes, pela forma que você trabalha, que você vibra pela conquista a cada dia. E você sabe o quanto pode contar com toda a nossa equipe do Ministério do Turismo. Você tem feito um excelente trabalho junto com o nosso secretário nacional, que está aqui presente também, o Fábio Pinheiro, que cumprimento em nome de todos os secretários do Ministério do Turismo. E essa parceria é apenas o início de muitas conquistas que iremos realizar junto aos dois ministérios e o nosso governo federal. Cumprimento Marcelo Nascimento, diretor-geral do PROCON DF e presidente da Associação Brasileira de PROCONs. A professora doutora Cláudia Lima Marques, que tive a oportunidade de conhecer aqui junto com o nosso ministro Anderson. E dizer, professora, já sou seu fã, pode contar com o Ministério do Turismo para o que precisar.
e vamos trabalhar junto em novos projetos para que a gente possa cada vez mais desenvolver o nosso país da forma que ele merece. A servidora do Ministério da Justiça e Segurança Pública, Tônia Maria, cumprimentar todos os membros do Sistema Nacional de Defesa do Consumidor, agradecer a belíssima banda de música da Polícia Militar do Distrito Federal, que sempre está conosco. Muito obrigado por essa parceria de sempre. Demais autoridades, senhoras e senhores, e toda a imprensa. É com grande satisfação poder comemorar no dia de hoje um marco para a defesa do consumidor do nosso país. A partir da criação da Secretaria Nacional do Consumidor, Senacom. Nesta semana, a Senacom completa 10 anos de atuação na garantia da proteção dos direitos dos consumidores em todo o país, período no qual coordenou a Política Nacional de Proteção e Defesa do Consumidor, em atuação conjunta com diversos atores da sociedade, como órgãos federais, estaduais e municipais e entidades civis de defesa do consumidor. Guiado pelo Código de Defesa do Consumidor, a Senacom promove uma cultura de boa-fé nas relações de consumo em todo o país. Aproveito para destacar que a proteção aos direitos dos brasileiros é orientadora das políticas públicas e programas sociais do governo do presidente Bolsonaro e de todos nós, os seus ministros. O Ministério do Turismo é parceiro de longa data do Ministério da Justiça e Segurança Pública, mantendo uma série de ações conjuntas com a Senacom. Já lançamos juntos 3 edições do Boletim Consumidor Turista, que foram focadas no segmento de transporte aéreo com o objetivo de melhorar as relações de consumo entre prestadores de serviços turísticos e turistas. Agora a publicação Consumidor Turista Viajando de Carro reúne dicas de orientações que vão desde itens obrigatórios de segurança e respeito às regras de trânsito, passando pelo esclarecimento de dúvidas sobre o tráfego em rodovias federais e estaduais e aquelas concedidas à iniciativa privada, além de destacar atrativos turísticos que podem ser conhecidos durante o percurso até os destinos. Além destas publicações, como fruto da nossa parceria para aperfeiçoar as relações de consumo entre consumidores e prestadores de serviços turísticos, temos ainda a oferta de cursos de capacitação para consumidores e empresas que atuam no setor de turismo. Agora estamos vivendo um período de retomada das nossas atividades. Com o avanço da vacinação no país e a adoção de protocolos sanitários em todo o setor de turismo, o brasileiro tem segurança em voltar a viajar e a redescobrir as nossas belezas. E para fortalecer ainda mais esse cenário político, este boletim deve auxiliar os nossos turistas na preparação de viagens pelo modal rodoviário, uma grande tendência para o cenário pós-pandemia, justamente pela possibilidade de viagens mais curtas de proximidade. Antes de encerrar a minha fala, aproveito a oportunidade para destacar o potencial do turismo rodoviário do nosso país e da importância desta ação de hoje no contexto do movimento internacional Maio Amarelo, que conscientiza quanto à necessidade de segurança no trânsito. Um levantamento recentemente realizado no Ministério do Turismo em 30 rotas turísticas consideradas estratégicas no país apontou um total de 19.435 quilômetros de estradas, além de 120 terminais rodoviários. No governo do presidente Bolsonaro, temos avançado no planejamento do transporte turístico de passageiros, a fim de proporcionar melhores condições de deslocamentos aos demais destinos nacionais. Agimos em várias frentes e, a partir da publicação que lançamos hoje, queremos contribuir para estabelecer relações de consumo mais seguras e conscientes no setor de turismo, propagando conhecimento sobre os direitos dos consumidores e garantindo o acesso a informações claras e completas sobre os serviços contratados. Convido a todos aqueles que planejam a próxima viagem que não deixem de conferir o boletim, na certeza de que este material contribuirá para que tenham uma viagem inesquecível. A publicação já está disponível no nosso site
em www.gov.br/turismo. E mais uma vez, ministro, muito obrigado pelo convite, parabéns pela ação, continue contando com o Ministério do Turismo e um excelente dia a todos. Muito obrigado. Com a palavra agora o ministro da Justiça e Segurança Pública, Anderson Torres. Senhoras e senhores, muito bom dia. Sejam todos muito bem-vindos aqui ao Ministério da Justiça. Uma honra e um prazer tê-los aqui num dia tão especial para nós, num dia de festa, num dia de 10 anos, comemoração dos 10 anos da nossa querida Secretaria Nacional de Defesa do Consumidor. Desde que assumimos aqui a pasta, doutor Rodrigo, demos a devida atenção a essa secretaria, uma vez que trata-se de um direito fundamental do cidadão, uma atividade extremamente importante para o nosso país, para o nosso povo, enfim, para a nossa sociedade. Cumprimentar inicialmente aqui o nosso ministro Carlos Brito, muito obrigado. Nosso governo mostra cada vez mais que é transversal, que trabalha junto, unidos, sem divergências, na maioria das vezes estamos sempre juntos, e esta secretaria atua em conjunto com vários outros ministérios aqui da nossa esplanada. Doutor Rodrigo, nosso secretário, doutora Cláudia, muito obrigado pela sua presença, uma honra tê-la aqui conosco nessa manhã. Doutor Marcelo, sua responsabilidade já foi falada aí pelo doutor Rodrigo Roca, eu acho que muito bem colocado, doutor, a necessidade de união dessa atividade, a necessidade de, em alguns locais da federação, de despolitizar essa atividade, de realmente ter o interesse público em primeiro lugar. É extremamente relevante sua função, parabéns. O senhor é um companheiro, um amigo antigo aqui do Distrito Federal. Enfim, todas as autoridades aqui presentes, os ex-secretários nacionais, os secretários aqui do Ministério, doutora Juliana, muito obrigado pela presença, meus amigos e minhas amigas. Esse livrinho mudou a história do nosso país. Hoje, de um restaurante mais chique a um bar, isso aqui está amarrado numa cordinha perto do caixa para qualquer um consultar, muitas vezes até sem finalidade, porque a grande maioria não entende, mas está lá. Está lá. Chega numa padaria, chega num lugar mais longínquo, está lá. Se tiver algum problema, o cara, não, está aqui, pode procurar aqui o que, é que o senhor está reclamando e tal. Então, percebam como isso mudou, como isso é importante. Como é importante esse equilíbrio na relação também. Também não estamos aqui só falando de um lado. O equilíbrio na relação de consumo é extremamente importante no nosso país. A defesa do consumidor, a defesa da relação como um todo, ela é extremamente importante. Eu vejo que a Secretaria Nacional do Consumidor, Defesa do Consumidor, tem avançado bastante nesse sentido, no sentido de garantir esse equilíbrio, de garantir os dois lados. Nós temos... Se os senhores pararem para pensar, nós temos no âmbito da secretaria quase que um tribunal instalado, né? Nós temos que ter muito cuidado na gestão dessa secretaria, na gestão aqui, aqui se notifica, aqui se aplica a multa, aqui, enfim. Nós temos aqui todo um cuidado com essa relação, todo um cuidado, mas também temos uma proatividade muito grande que precisamos ter, que é necessária. Nos últimos dias aí vimos uma série de deslizes nessa relação de consumo, onde podemos atuar, e são coisas extremamente importantes para os brasileiros, são notícias aí nas primeiras páginas do jornal, que realmente esse desequilíbrio continua acontecendo. Muito bem colocado aqui a necessidade de atualização da legislação, eu acho que passa não só pelo código, mas o direito brasileiro está chegando no momento de ser revisto, as nossas normas e até a nossa, enfim, num futuro próximo, aí até a nossa Carta Magna. Eu acho que a sociedade nunca teve na história um desenvolvimento tão grande como nos últimos 30, 40 anos, desenvolvimento de tudo, e a legislação ela precisa acompanhar. Muitas vezes a população brasileira reclama, a população brasileira vem aqui para frente do Congresso, para frente dos órgãos, discutir, pedir mudanças, e muitas vezes a sociedade não entende que essas mudanças que eles tanto querem, muitas vezes está amarrada pela nossa Constituição, que não permite que mudanças importantes na sociedade, mudanças que a sociedade hoje demanda, aconteçam. Tudo isso precisa ser rediscutido, o nosso código também está nesse contexto, e a gente vai lutar para que isso aconteça num futuro próximo, para que a gente realmente traga
as normas mais próximas da realidade que vivemos hoje. Muito obrigado pela presença de todos, uma honra tê-los aqui no Ministério da Justiça. Parabéns à nossa Senacom, que Deus nos abençoe e vamos em frente. Muito obrigado. Está encerrada esta cerimônia. Convidamos todos para um coquetel que está servido na entrada deste Salão Negro. Obrigado a todos pela presença e bom dia.